don't know. Ah, Deus, que eu não faço isso. E ele,
sei que o filho dele, o Manuelzinho, por tanto falou, dá aquela lavoura pra ele que ela não vai dar café nenhum esse ano. Aí ele trata dela no ano que vem em São Paulo. Aí quando foi no outro dia, aí ele... Esperei. Não apareceu pra eu dar uma taca. Aí eu fui até lá dentro do dia.
A da boi? Estão falando que a história do Brasil está completamente situada, porque quem fez a independência, estão falando que o que fez a independência do Brasil foi dado o Tigrão mesmo, que quando ele elegeu o Dom Pedro. Então foi dado o grito de 20 de agosto, sendo a hora que começa. Então, na história do Brasil não fala sobre a Maçonaria, que a Maçonaria que fez a independência. Então eu estava lendo. Então tem um pedaço disso, sobre as palavras do Conde de Januário. Nós vamos dar início aqui à solenidade de lançamento da pedra fundamental. Nós resolvemos fazer um pouquinho maior, porque ela vai ficar ali no local para ser erguido futuramente uma coluna para fixação de uma placa, marcando assim essa data tão auspiciosa para nós. E nesse momento, nós não poderíamos de maneira alguma, nesse instante, até certo ponto histórico para todos nós, membros da família descendente da vovó Joaninha, Maria Joana Galotti, deixarmos aqui de prestar os nossos agradecimentos a Deus nosso Pai e a Jesus, nosso Divino Mestre, e agradecer a ela, mentora de todos nós, que tem nos influenciado e procurado tocar os nossos corações, sensibilizando para a prática do bem, do amor. E nesse momento, nós vamos agradecer a Deus sobre todas as coisas, por estarmos aqui vivendo a grandiosidade desta oportunidade que nos enseja a prática da caridade. E vamos pedir nesse momento ao Tigenésio, que foi o proprietário dessas terras inicial, doando a seus filhos, vindo posteriormente seu filho Genésio a doar esse pedacinho de terra, para que aqui iniciássemos esta obra. Futuramente já tem o lar das crianças, que com a ajuda de Deus, da espiritualidade maior, vamos dar as mãos e também fazermos ali um amparo à criança. Porque hoje aqui iniciamos a obra que irá dar um amparo à velhice, uma parte da velhice de nossa região, aqui de Una e vizinhas. E nesse momento nós vamos pedir o Tigenésio que faça a prece inicial, agradecendo a Deus, a Jesus e todos os nossos amigos espirituais por esta realização tão importante para todos nós. Ó Deus, nosso Pai amantíssimo, Criador de todas as coisas,
Aqui estamos, ó Pai, nesse instante, para simbolizar a pedra fundamental dessa instituição que, com seu amparo, ó Pai,